Fala aí, galera. Aqui é que tá falando. É o David, sejam bem-vindos a mais um vídeo. A mais uma live, né, galera? Mais uma live. Galera, sejam bem-vindos a mais uma live. E galera, hoje eu tô trazendo aqui, galera, uma live pra tá jogando com vocês aqui no servidor, galera. Beleza, galera? Se vocês não sabem qual servidor que eu vou jogar, o servidor vai estar aí na descrição aí, beleza? Vai estar na descrição aí no vídeo aí embaixo. Só vocês descer aí e anotar aí o servidor. Vamos lá entrar aqui no servidor, galera. Galera, esse daqui, ó, Mineplex. O servidor vai estar aí, galera. O nomezinho do servidor vai estar aí pra vocês adicionar lá. Se vocês quiserem estar jogando comigo, entra aí agora no servidor que eu vou estar entrando aqui com vocês, beleza? Vamos lá. Galera, já vai comentando aí se a live tá rodando direitinho, se o áudio tá saindo bem, se o áudio não tá bugado. Oi. Oi, Felipe, beleza? Felipe, o áudio tá bom, o vídeo tá bom. Como é que tá a live aí? Tá rodando direitinho? Vamos, galera. Pois é, galera. Então vamos entrar aqui, galera, na parte de Skywars, beleza? Deixa eu ver aqui. Não tem ninguém. Não, é aqui, boa. Skywars solo, tá aqui, ó. Tá aqui mesmo, galera. Skywars solo. Help. Agora alguém tá botando hello. Opa. Tem um Maniplex. Pois vamos, entra aí. Entra aí, Felipe. Agora no Maniplex que eu vou estar jogando. Nossa, não tá conectando. Boa, conectou. Vamos lá, tamo junto, Felipe aí. Toda live o Felipe tá participando aí. Toda live o Felipe tá participando. É isso aí, Felipe, boa. Compartilhei o canal, viu, Felipe? Compartilhei o canal no Facebook, no todo canto que você puder compartilhar o canal, Felipe. Compartilhei, beleza? Pra tá me ajudando. Beleza, vamos lá. Tá. Vamos, Felipe, entrei no Maniplex pra nós tá jogando de todo mundo junto aqui. Pô, tá crashando, velho. Que é isso? Tá crashando aqui, mano. Boa. Nossa, velho. Crashou aqui o Minecraft. Boa, voltou, galera. Boa. Voltou, boa. Boa, galera. Voltou aqui de boa. 10 segundos aí pra começar a partida. 5, 4, 3. Boa, vai começar. Boa, começou, galera. Começou a partida aqui. Beleza, vamos lá, esperar carregar. E boa, galera, carregou. Vamos lá começar aqui. Vamos pegar logo aqui um pouco de. Nossa, pegar um pouco de quê? Pegar, começar logo aqui pegando os itens. Beleza? Vamos lá, aqui, vou pegar terra para poder fazer as pontes para as outras ilhas. Beleza, pegar essa armadura aqui, boa. É o que tem, né? Então vamos lá. Pegar aqui mais bloco, beleza? Pegar esses ovos aqui também, porque pode pra ajudar a gente. Se nós caso vier alguma pessoa, nós pode tentar derrubar com ovos. Beleza, botar aqui a armadura. Boa. Botar aqui a espada no primeiro slot, que eu gosto de deixar ela sempre no primeiro slot. Pra ficar mais fácil de pegar, beleza. Eu acho que eu vou na ilha desse cara aqui, que tá aqui no meu lado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Na ilha dele, ele tá ali. Não tá nem prestando atenção, tá. Acho que ele tá pegando ali os itens dele. Não sei, vamos lá. Vamos chegar lá de fininho, boa. Cadê minha espada, velho? Minha espada bugou, galera. Meu Deus, minha espada bugou. Olha, eu chegasse lá, tava sem espada na mão e me matava. Que retardada. Cadê a espada, mano? Onde foi que essa espada foi parar? Nossa, velho. Agora só tem essa espada de madeira. A outra espada bugou, galera. Mano, meu Deus. Vamos lá, com a espada de madeira mesmo, vamos lá. Onde é? Onde é mesmo? É aqui, é. Sai do shift, velho. Não, não, é aqui. É aqui, ó, boa. Meu Deus, não crash. Boa, vamos continuar aqui. Ponte. Não crasha, por favor. Não crasha, não crasha. Boa, aqui, aqui, aqui. Boa, puxar aqui agora. E boa, galera. Boa, cadê ele? Ele não tá aqui. Boa. Tem um machado aqui melhor pra nós bater. Dá pra se bater melhor com esse machado aqui. Porque com essa espada aqui de madeira dá certo não, viu? Beleza, vamos descer aqui pra ver se tem alguma coisa aqui. Ele deve estar tá aqui embaixo. Deixa eu ver. Não. Não, ele não tá aqui. Beleza, eu acho que ele morreu. Vou pegar aqui mais madeira. Como não tem outra parte da armadura, então eu vou pegar esse capacete aqui mesmo. Nossa! A minha calça bugou. Nossa, velho.
Pegar esse machado aqui de ferro que ele vai ser melhor pra bater. Beleza, vamos subir agora. Nossa, velho, tá bugando, velho. Tá bugando, o machado de ferro bugou, ó. Nossa, ele não volta pro baú. Boa, galera, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa. Vamos lá, deixa eu ver o que é que tem aqui. Aqui tem nada. Nossa, nós estamos muito. Nós estamos muito fracos, galera. Nós estamos muito fracos. Beleza, vamos pegar aqui os blocos. Boa, vamos lá, fazer ponte aqui. Fazer ponte pra essa ilha aqui, ó, desse cara. Que ele tá distraído ali, boa. Ele tá tomando dano. Ou ele tá ali feito um retardado ali. Nossa, vamos chegar lá, vamos chegar por trás dele, galera. Ai, meu céu. Ele bugou, galera. Boa, boa. Consegui matar. Que é isso, velho. Já fizemos uma kill aqui, boa. Será que nós vamos conseguir ganhar essa partida do meio, galinha? Boa, que cenoura. Boa. Vem aqui outro baú. Uma picareta, boa. Uma botinha, vou pegar essa botinha aqui também. Pra tá botando, pra equipar mais nós. Boa. Ai, meu Deus. Vamos lá, galera. Vamos lá continuar aqui. Boa, tem esse cara aqui do lado agora. Vamos lá na ilha dele. Beleza, beleza. Vamos, vamos. Parece que tem dois caras ali. O outro é. Não sei se ele é. Se ele tá só assistindo, entendeu? O jogo, eu não esqueci como é o nome. Não, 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 ele não é, não é, não é. É dois caras mesmo, eles fizeram o time, boa, boa, boa. Vamos lá, vamos, vamos, vamos. Droga, tem na craft, boa. Merda, droga, droga, galera, droga, droga, droga. Droga, vai, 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 vamos morrer, vamos morrer. Matamos, mano, nós matamos dois, velho. Mano, agora mitei. Não, agora mitei, agora. Não, rei do Skyros. Nossa, velho. Agora mitei, galera. Sem mentira, eu consegui matar os dois caras, mano. Os dois, velho. Um tava com a armadura muito melhor do que a minha e o outro tava. Não tava com armadura nenhuma, mas só que era dois, né, galera? Dois. Ganhar de dois caras assim não é tão fácil, não, velho. Não é tão fácil, não. Não é todo mundo que consegue, não. Beleza, vamos pegar aqui a ponte dele. Daquele outro carinha lá que fez a ponte pra cá. E vamos aqui aproveitar e ir pra ilha dele. Boa. Ele deve ter deixado os itens dele pra trás, só pode, porque ele tava só com a espadinha. Boa, uma espada de pedra, vai ficar melhor agora. Beleza, botar aqui a espada. Botar esse peitoral aqui pra ficar mais equipado, boa. Comi aqui, boa, comi. Eu vou pra ali, ó. Eu vou pra essa ponte aqui, galera. E dessa ponte aqui eu vou tentar fazer alguma coisa melhor. Nossa, TNT, não sei o que ali apareceu. Apareceu algum bagulho de TNT ali. Alguém pegou o TNT, eu acho, sei lá. Talvez deve ter sido isso, galera. Boa, vamos, vamos. Deixa eu ver se não teve ninguém. Não, não, velho! Mano, droga, galera, morremos. Putz, grila, velho, morremos, galera. Mano, é o bug do controle, velho. Meu Deus, velho. Não dá, galera. Não dá com esse bug de controle, mano. Sem mentira. É, sempre quando eu tô jogando Skyros, tô jogando. Mano, sempre esse bug me atrapalha, galera. Se é muito chato. Beleza, então vamos lá voltar pro quê? Pro lobinho, beleza? Vou dar aqui barra. Lobby. Beleza. Voltamos aqui. Beleza, vamos, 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 vamos. Deixa eu ver quantas pessoas tem assistindo a live. Não tem ninguém assistindo a live. Beleza, de boa. Eu tô suave. Tô suave, tô suave. Sei que meu canal ainda é pequenininho, mas se Deus quiser, nós vamos crescer, galera. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Hoje eu não trouxe vídeo do canal. Vamos, vamos. Opa, sai daqui, velho. Boa. Boa, boa, boa. Deixa eu ver. Ó, galera, você tá vendo a minha skin aqui, ó? Essa daqui era, antes era a minha skin, mas agora não é mais, beleza? Roubaram aí minha skin. Roubaram, roubaram. Beleza? Galera, não gosto muito de estar jogando nesse servidor da Maniplex porque ele tá travando muito, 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 muito. Então eu vou entrar aqui em outro servidor, galera, beleza? Então vamos lá.
Aqui outro servidor, beleza. Saindo aqui. Vamos lá, boa, saiu. Nossa, eu cliquei no servidor sem querer. Mas beleza, vamos lá ver qual que é o servidor que vai entrar. Beleza, deixa eu cancelar aqui. Beleza, cancelei. Nossa, vai tá travando, galera. Mas é por causa que eu tô fazendo live, galera. Por isso que tá travando bastante. Beleza, vamos lá. Vamos esperar aqui carregar. Tá construindo terreno. Beleza. Vamos lá, vamos. Construindo aqui o terreno, galera. Gerando o mundo, construindo o terreno. Beleza, vamos. Vamos, meu fi. Vamos, carregue rápido. Tô precisando que você carregue. Beleza. Beleza, galera. Tá carregando aqui. Deixa eu carregar aí. Nossa, velho. Tá demorando muito, galera. Tá demorando muito pra carregar. Muito. Tá demorando muito. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Boa. Beleza, galera. Vamos esperar aqui. Vamos esperar isso carregar. Vamos, velho. Carrega, mano. Eu acho que bugou aqui, galera. Sei lá. Não tá carregando, mano. Ai, galera. Vamos. Carrega, mano. Vamos, mano. Nossa, galera. Travou aqui. Crashou, sei lá. Que é isso? Que é isso, mano? Que é isso, velho? Vamos! Travou, galera. Travou. Beleza, vamos, velho. Vamos! Carrega, velho. Nossa, velho, travou aqui. Vamos lá, galera. Boa, galera. Voltamos aqui. Beleza? Voltamos aqui. Hoje é só do Minecraft. Como vocês. Ver aqui. Boa. Galera, vamos fazer assim, ó. Eu vou estar criando um mundo na seed. Qual é a seed? Deixa eu ver se eu me lembro. É a 6016. Eu acho que é assim. Zero... É, 6016. Não me lembro, galera. Eu acho que é isso. 6016, a seed. Beleza, vamos tá criando aqui. Boa. Nossa, vai tá crashando o Minecraft, mano. Que é isso? Que é isso, galera? Que é isso, mano? Minecraft, você está bem? Você está bem, Minecraft? Você está bem? Você está bem? Entramos aqui de novo. Boa. Vamos lá. Vamos tentar entrar aqui de novo no Sky. Galera, acho que a live bugou. Beleza. Será que bugou? Não sei. Vamos lá, continuar. Vou entrar aqui no servidor em PVP. Vamos lá entrar aqui nesse servidor aqui pra ver se tá funcionando direitinho. Cara, tá transmitindo, galera. Aí eu quero saber isso. Tá transmitindo? Se tiver transmitindo aí, me avisa aí, por favor. Beleza, galera, estamos aqui. Boa. Agora só esperar aqui carregar. Carregou, boa. Vamos entrar aqui, galera. Vamos entrar no servidor Skywars também, beleza? Vamos lá aqui, ó. Skywars, beleza. Galera, eu tô com essa bolinhazinha assim na tela porque
Eu não gosto de jogar muito com essa bolinhazinha aqui, né? Mas eu tô com ela porque é mais fácil de tirar PVP, entendeu, galera? Por isso que eu tô com ela. Mas vocês sabem aí que eu não jogo com ela, eu só jogo meus. Nossa, começou já a partida, velho. Minha série aí, tudinho assim, essa bolinha aqui. Eu não tô jogando com ela, eu só jogo mesmo com ela só pra poder, quando eu vou jogar em servidor, porque é melhor pra tirar PVP, galera. Beleza, pegar aqui a madeira, pegar tudo logo, pegar tudo. Beleza, saída de vídeo. Nossa, velho, não tô entendendo. A live tá rodando, galera. Galera, me digam aí se a live tá rodando. Eu acho que não tá rodando a live, galera. Nossa, velho, se bem que não tiver, se não tiver rodando, eu tô falando aqui sozinho, né? Beleza, vamos lá. Vamos terminar essa parte daqui e eu já vejo se a live tá rodando mesmo. Beleza? Porque se estiver rodando aí. Beleza, vamos lá se equipar aqui. Boa. Nós não viemos ruim. Viemos não tão ruim de armadura, né? Nossa armadura não é boa. Mas também é melhor do que vir sem nada. Meu Deus. Quase que eu ia morrendo, meu Deus. Beleza, vamos fazer aqui. Transformar tudo em madeira. Boa. Agora eu tenho bastante madeira. Beleza, tem um cara ali, ó. Vamos tentar derrubar ele, galera. Beleza, o cara é bem esperto, o cara é bem esperto, galera. Ele não vai morrer se tão fácil, beleza. Será que derrubamos, galera? Será que. Nossa, velho. Nossa, mano, olha isso, galera. Nossa, velho, crashou tudo de novo. Crashou tudo de novo, galera. Nossa, velho. Que droga, mano, tá crashando. Sempre que eu vou jogar. Nossa, velho, é só porque que eu tô. Só porque eu tô transmitindo, galera. Por isso tá crashando assim. Mas ele não crasha assim, não, ele. É porque eu tô gravando, galera, e quando eu tô gravando, tipo, fica muito pesado até pro celular rodar. Aí, mas meu celular roda live direitinho, galera. Não sei por que que tá crashando mesmo. Eu não sei por que que tá crashando. Beleza, eu acho que bugou foi tudo aqui, galera. Não tá dando pra me abrir nem o baú. Deixa eu ver aqui. Ó, galera, não tá dando pra me abrir nem o baú, é bugou. Tava morrer aqui, morrer. Nossa, velho, nem pra morrer tá dando, galera. Meu Deus. Beleza, galera, voltamos aqui, beleza. Vamos lá continuar aqui a live. Nossa, velho, eu não sei se a live tá rodando, galera. Eu quero saber se a live tá rodando. Beleza, vamos deixar dar 25 minutos de vídeo, aí eu vejo, eu termino por aqui e vejo se ela tá rodando. Se ela tiver rodando aí, eu termino ela e começo outra aí, beleza? Eu começo outra live aí. Vamos lá, vamos entrar aqui agora. Não sei, vamos entrar no PVP de novo. Vamos lá, entrar nesse servidor aqui mesmo, que ele é o melhorzinho que tem. Eu saí aí, sai porque ele bugou de novo. É porque eu tô gravando live, galera. Por isso que fica assim, meio bugado. Mas beleza, vamos lá. Já vai dar 20, boa, 20 minutos de vídeo, beleza. Quando eu terminar essa partida aqui, quando essa partida aqui que eu começar agora a terminar, eu termino por aqui, beleza? Terminar essa live por aqui pra ver se tá rodando aí direitinho. Se tiver. Não, tá vendo? Tá aparecendo isso aqui direto, galera. Se ela tiver rodando direitinho aí, eu começo outra, beleza? Eu vou terminar essa e vou começar a outra. Porque eu acho que essa daqui não tá funcionando. Não tá rodando aí, não. Vai postar pra vocês ela. Mas vamos lá. Vamos continuar aqui. Beleza, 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 beleza.
Boa, boa, boa. Vou esperar aqui. 4 segundos. 3, 2, 1. E começou. Boa. Começou aqui. Skyrods. Começou Skyrods. Sky... Nossa, voltamos pro lobby. Voltamos para a sala de espera, galera. Porque não entrou os play suficiente aí. Ou então eles entraram e saíram. Sala de espera, boa, boa, boa. Voltamos para a sala de espera. Só tá vendo só 4 pessoas aqui. Vamos, meu povo. Entra. Tem Skyros, meu povo. Para nós jogar Skyroszinho, galera. Vamos, galera. Vamos, meu povo. Vamos, pessoal. Vamos, gente. Vamos, pessoal. Vamos, galera. Vamos, meu povo. Vamos, humildade. Tu é doido, meu irmão. Tu é doido. Vamos, pessoal, a live tá rodando direitinho aí. Eu acho que não tá, galera. Nossa, velho, eu tô bugado aqui nesse bloco, meu Deus. Mano, foda-se, velho. Cadê os 9 play que tá faltando, mano? Tem só 12 play, velho. Precisa de. Não, tem só 8 play, é 12 play o máximo. Tá faltando 9 play ainda, galera. Cadê? Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Cadê esses play que não entram? Ah, galera, vamos sair. Vamos sair. Se ninguém quer entrar, então vamos sair aqui. Beleza, vamos lá, saímos. Boa. Saímos, saímos, saímos. Esperar carregar aqui. Boa, carregou, galera. Carregou, carregou, carregou. Deixa eu ver qual é o servidor que tem mais pessoas, galera. Mais gente. Esse daqui tem 43. Esse daqui tem 10, 18, quer dizer. Esse daqui não tem ninguém, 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 ninguém. E esse daqui também não tem ninguém. Vamos entrar nesse aqui que tem 43, então, galera. Esse daqui tem 17, boa. Esse daqui tem 43. Que servidor é esse? Não, não sei que servidor é esse, galera. Vamos entrar aqui. Entra no servidor. Boa, entrou. Entramos aqui, boa, esperar carregar, boa, carregou já. 7 play, falta 7 play pra começar a partida. Boa, aqui dá pra me pular? Dá, boa. Não buga, por favor, não buga, não buga, não buga. Eu já tô lá em cima, não buga. Pronto, buguei, quer ver? Tô falando, buguei. Não desbuguei, boa. Buguei de novo. Buguei de novo. Todo bloco que eu bugo, todo bloco que eu pulo, eu bugo, galera. Galera, galera. Eu sempre, todo vídeo meu, falo galera. Todo vídeo meu, falo galera. Eu caí, galera. É nóis. É nóis, fera. É nóis, pessoal. Meu Deus, pessoal, não tem ninguém entrando na partida. Nossa, velho. Boa, 3 play. Falta 3 play, 4, nossa. Vamos, gente. Nossa, vamos, gente. Vamos, gente, entrei no mundo. Cadê os pessoal? Eu tô falando sozinho porque não tem ninguém me assistindo. Que pena, que pena. Que não tem ninguém assistindo minhas lives. Fazer o quê, né? É a vida. Tem muito YouTube grande, eu sou YouTube pequeno ainda, mas se Deus quiser, eu vou chegar lá. Boa, começou aqui, eu tô bugado, já comecei bugado e vou ficar sempre bugado. Beleza, tem que esperar aquele segundo ali ainda carregar, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, mano. Mano. Sério isso, galera? Tem que esperar aquele tempo todo ali carregar. Não, opa, desbuguei. Tava bugado, nossa, mano. Tava bugado. Que diabo é que eu tenho que fazer nisso daqui, galera? Galera, me ensina aí que eu não sei jogar nesse servidor aqui. Eu nunca joguei nisso aqui. Eu não sei nem o que é que tem que fazer nisso aqui. Eu sei que eu tô andando aqui pelo mapa. Galera, eu vou tirar esse. Essa bolinha, que eu não gosto de estar jogando assim, galera. Pessoal, eu não gosto de jogar assim, não. Sem mentira. É aqui, toque, bodo. Dividir controle. Boa, assim é bem melhor. Boa, tem entrada aqui.
Vamos ver aqui, tem nada. Ai, morri. Legal, morri. Cadente 34015. Beleza. Quero sair daqui. Meu Deus, mano. Será que já chegou nos 25 minutos? Bom, galera, já chegou nos 26 minutos aí, galera. Galera, pois então é isso aí, galera. Eu vou estar terminando essa live por aqui, beleza? É, se ela tava rodando aí direitinho, eu vou ver, vou sair e eu começo outra já já, beleza? Então é isso aí, galera. Vamos, tamo junto. Deixa o like aí na live, beleza? Eu vou começar outra live lá e deixa o like lá também. Se inscreve no canal se não for inscrito. E é isso aí, compartilha a live com todo mundo, galera, beleza? Então é isso aí, tamo junto. Fui!